A NASA divulgou a sonificação assustadora dos anéis de Saturno. Eu vou passar aqui para vocês ouvirem. Agora essa é uma sonificação de Saturno. A NASA conseguiu obter esses dados através do telescópio Chandra. É claro, meus amigos, que o som não acontece no espaço. Então são dados binários do telescópio Chandra, aquele zero seguido de zeros, e pode ser transformado em uma onda sonora audível. Inclusive, a NASA já disse várias vezes que esses dados sonoros são até importantes para a gente entender até mais sobre o comportamento do planeta. O próprio telescópio Chandra ele é feito para isso, detectar raio-x, energia, entre outros. É legal, pessoal, ver esses barulhinhos, sabe? É como se a gente estivesse ouvindo o som dos dados. Então a oscilação é basicamente isso. Eu acho bem interessante.